Canções da Morte, tem isso. Tem um capítulo. Tem uma partidinha da mente? Ah, caralho, tem uma partidinha da mente, que porra. Inimigos neutralizados, aliados venceram. Onde? Academia. Ainda resta um agente. The Field está aqui. Que no garagem. Entrando B já. Escada da cozinha. Cozinha. Não marca não, só tem essa câmera aí. Tá em cima já. Escada, eu acho. Atrás, tá? Desativador plantado pelos inimigos, destruam-no. Resta um inimigo. Desativador encontrado, destruam. Desativador de bomba foi desabilitado. Sucesso dos aliados na missão. Se continuar nessa área, os inimigos te detectarão. Todos os inimigos foram eliminados. Inimigos desativando uma bomba. Desativar o desativador. Desativador localizado. Proteja as bombas. Desativador. Resta um agente inimigo vivo. Vai defusar, vai defusar. Defuso? Faz o fake. Dispositivo de desativamento desabilitado. Sucesso dos aliados na missão. Missão aliada bem sucedida. Ativando o drone. Alvo localizado.
Tem dois em cima. Último inimigo sobrevivente. Podia ajudar, tá ali. Quase peguei. Boa. Boa. Oh,